Do aeroporto eu fui pro estilista para fazer a prova da minha roupa, da apresentação. E aí eu vim pra cá. E aí vai ter uma puta apresentação, espero que seja legal. Eu não pude me dedicar o tanto quanto eu gostaria, porque infelizmente aconteceu isso na minha família. Minha cara sem filtro, essa é a minha realidade. Não tá das melhores. Mas estamos aqui, estamos tentando, não é mesmo? Eu espero que vocês se divirtam sábado na DSX e que vocês cantem comigo. Cali! Gente, esse monstro aqui é conhecido como Cali, ok? É o cachorro do Gustavo, cachorra. Ok, eu também amo. Ô, bicho, capeta, fica comportada, meu Deus. Ah, não, tranquilíssimo. Gente, presta atenção, olha aqui, ei. Aproveitar um raro momento de... Kali, para. Gente, essa é a Kali, tá? Ela é do Gustavo e vai estar aqui com a gente.